Contente com essa organização e com essa iniciativa conjunta aí de ABC, L'Oréal e Unesco. Então, sem dúvida, ter 556 inscrições de um ano como esse é um retorno muito interessante para o nosso programa. Esse trabalho aí é realmente importantíssimo para a ciência brasileira. Para fazer isso, nós temos que ter uma grande diversidade. E fazer 15 anos de edição nacional não é pouca coisa. Bem, em nome da L'Oréal Brasil, da Academia Brasileira de Ciências e da Unesco Brasil, te dar os parabéns, porque você é uma das 7 vencedoras do Programa para Mulheres da Ciência 2020. Muito obrigada, né, pela notícia. Eu fico tão honrada, fico tão feliz. Queria agradecer, então, né, pela revisão delicada e detalhada do projeto e, enfim, por ter, né, sido um dos projetos escolhidos. Nossa, muito feliz mesmo. Conquistar um prêmio dessa envergadura hoje, né, no Brasil, para a carreira científica, é uma coisa muito importante e relevante. 7 vencedoras do programa para Mulheres da Ciência 2020. Seríssimo. Nossa! Ai, não acredito! Então, eu fui inspirada por uma mulher fantástica e eu tenho certeza que esse programa vai me dar a chance maior de incentivar outras pessoas, outras meninas a seguir essa carreira fantástica. Que bacana! Muito legal! Que você inspira residentes, que a sua dedicação, o que você faz, serve de modelo para a gente pensar onde a gente quer chegar. Estou muito feliz. E emocionada também. Sim, sim. Nossa, eu nem acredito, estou toda arrepiada. Isso é essencial para conseguir alavancar os meus alunos agora. É sensacional. Sinceramente, acho que essas iniciativas são super importantes para a ciência, sabe? Para a ciência toda. E para mostrar a todas as mulheres que podem fazer ciência e que fazendo ciência você também pode ter êxito.